Parque da Cidade Mundo das Crianças, somando os dois dá 75 km de extensão. São dois, ó, tem um do lado do outro, dois bem grandes. Vamos conhecer hoje o mundo das crianças em Jundiaí. A entrada está sendo pela entrada do Parque da Cidade. Mimi estava do Minhoca no carro, mas logo logo vai despertar. Tem tanta coisa linda que a gente só de entrar aqui já vê. E vamos mostrar tudo para vocês. Olha, gente, tem até uma ducha aqui, ó, para se refrescar. Olha que legal. De Mimi? Oh, Mimi! O mundo das crianças, você veio hoje? É, não, pô. Logo na entrada, quando a gente deixou o carro no estacionamento, já tem um lugarzinho aqui também. Quiser trazer uma comidinha, fazer um lanche. Aqui, ó, malacraia. Malacraia, faz parte. Filma de perto. Faz parte. Gente, essa bolinha, quem assistiu o vídeo anterior da gente no mundo do Bita, não teve jeito, a Mimi garrou nessa bolinha e não tem quem fizesse ela soltar não. É, a menina foi tão gentil lá, eu falei assim, moça, quanto que é essa bolinha que nós quer comprar? Moça assim, não vende bolinha não, mas se você levar, a gente vai fingir que não viu. Porque não tinha quem arrancasse isso da mão da Mimi. Vai, Mimi! Você quer ir lá? Vamos ver, gente, onde a Mimi vai. Vamos ver se ela vai querer ir lá onde a menina tá brincando com a água. Tem não, passou reto. Tá mais interessada no campo de futebol. Que campinho bonitinho, né, amor? Demais. Ai, que legal. E a grama sintética, eu... parece. São sintética mesmo. Tá quente aqui, será? Vem pra mim, ó. Tá não? Vem brincar! Quer correr? Vamos entrar aqui, ó.
quente ainda. É, tá quente para ficar sem chinelo não. Deixa eu botar o meu chinelo de novo. Vamos brincar, Mi? Joga essa bolinha aí no chão. Vem, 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 vem. Me querendo arrancar a grama. Faz gol, Mi, faz gol. Joga a bolinha, papai. Não. Ó. Ó, bolinha, ó. Joga a bolinha, joga. Joga, Mi! Joga a bola! Que? Tá chamando você? Vamos jogar? Então vamos! Bora, joga! Dá a bolinha, papai, ó! Vamos lá pegar! Vamos pegar, Fih! Corre! Vamos pegar! Vamos pegar! Vamos pegar! Vamos pegar! Aí! Opa. Chuta, Mi! Chuta! Aê! Chuta, Mi! Aê! Ó! Vai, Mi! Vai ser jogadora de futebol, hein, vovô? Olha, vovô, você tá vendo isso? Vai ser jogadora de futebol, ó. Do Corinthians. Que coisa, que... que aconteceu aí, amor? Estragou. Estragou? Já vamos resgatar ali, ó, o soldado, mas a gente já volta. Realmente é um passeio que vale muito a pena fazer com as crianças aqui no Mundo das Crianças em Jundiaí. Só essa parte aqui as crianças já se divertem muito, né? Crianças que não gostam de água. É gratuito. Basta fazer o agendamento pelo site deles. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Em cada ponto tem chuveiro, tem ducha para tomar, né? Chuveirinho para se refrescar. Só essa parte aqui, meu Deus, já faz a alegria da criançada. A Mimi ainda não se interessou de ir ali, mas tá bem quente aqui o sol e ela tá ainda caçando mais coisas para ver. Vale a pena o passeio, viu, gente? Tragam seus pequenos, seus maiorzinhos aqui, porque aqui você vê de tudo. Vê as crianças tomando banho, as mamães e os papais também, que é a minha vontade agora nesse momento. Salvou? Salvou. Pô, vai cair bem na cara fica dela. Ó, Murilo! Fica vendo, Murilo! Ó, a água tá subindo, ó, ó. Muito calor. Tá se divertindo, amor? Eu tô me divertindo vendo as expressões dela. Peraí, falou, falou.
Olha isso. Papai quase tomou. Tomou, né? Raramente alguém sai seco dessa brincadeira, viu? Não é isso, papai? Ela vai tampar com o pé. Ela volta aqui, Sandra. Aqui, Lili, ó, ó. Te acabou, Mimi. Acabou o banho. E agora? E agora? Não quer ir embora, não, amor. A gente não conseguiu aproveitar quase nada aqui, porque a maior parte do tempo nós ficamos lá com a Mimi. A hora passa rápido, né, amor? Agora, quando a gente tá trabalhando, demora pra passar. Agora, quando a gente tá aqui se divertindo, a hora faz assim, ó. Aqui, ó. Tem bem gente, mais precioso que isso? Verdade. Gente, vocês devem estar estranhando também, porque o parque não tá muito cheio, né, amor? Mas hoje é uma terça-feira, porque é o Ricardo trabalha no shopping. Pega lá, amor. Corre. Vem. Corre antes que ela come. O Ricardo trabalha no shopping, gente. A escala dele é na semana. Então tem a parte ruim, né? Que não tem esse negócio de domingo, feriado. Depende da escala. Mas a parte boa é que consegue tirar uma folga na semana. E durante a semana, esse tipo de passeio é incrível, né? Porque não tá muito cheio. Vocês viram que tinha até bastante... Tinha algumas pessoas, mas eu não consigo nem imaginar isso aqui no domingo. É gostoso, continua sendo uma ótima opção de lazer. Mas eu sou das que prefere praia na segunda, parque na terça. Mimi, bora? Acho que a gente consegue aproveitar mais, né? Bora, ah, bora! Hoje, mamãe! Quer correr! Quer pular! Parece criança de apartamento! Parece mesmo! Aqui é a primeira vez que a gente tá vindo, de muitas, tá, galera? A gente vai vir mais vezes aqui. Ah, com certeza a gente quer vir mais. Mostrar mais coisas pra vocês. Quem não é de São Paulo, pode aproveitar a oportunidade de quando vir pra cá. Vai, me corre. Onde vai? Ela muda a rota. Fala, amor. Quem não é de São Paulo, quando vir pra cá, é uma oportunidade. E quem é de São Paulo, às vezes não conhece, né? É... Então vem pra cá, aproveita. Já traz maiô, sunguinha pras crianças, que eles vão adorar. Não tem como ver aquele monte de brinquedo. E aqui é bem céu aberto mesmo, ó. Bem gostoso, contato forte com a natureza. Eles vão adorar. A Mimi não quer ir embora, acho que ela tá sentindo que... Nós tá arrastando ela. Mimi! Mimi, olha lá, mamãe. Por que você tá brava, Mimi? Quer saber, não. Por que você tá chorando? Porque acabou? É porque acabou, Mimi? Mas vem outro dia, Mimi! Nossa, não tinha nem criação. É só filmar, pô. Não, mas como? Ia fazer assim? Não sei. É. Você é mais rápido que eu. Bom, gente, passeio por hoje tá acabando. Mimi tá aqui choramingando da hora que acabou. Aquela brincadeira na água, ela não para de choramingar. Vale muito a pena, é um passeio gratuito para você fazer com a sua família, trazer seus pequenos. Hoje tá, vocês viram que tá bem vazio, mas
Imagino que vocês devam levar em consideração vir no final de semana, feriado, né, mãe? Isso aí. E para quem puder curtir no meio da semana, vai ser muito mais proveitoso. Né, Mimi? Tchau, Mimi! Tchau, tchau, gente! Um beijo, tchau. Até o próximo vídeo! Tchau, tchau! Acabou!